Olá pessoal, a equipe do canal Na Rota dos Antigos Casarões encontra-se no Engenho Bonito, que faz parte da cidade de Nazaré da Mata. Estamos diante de uma capela histórica. A capela de São Francisco Xavier é tombada pelo IPHAN e constitui como a capela mais rica de engenhos aqui de Pernambuco, né? Pela sua história e o seu valor arquitetônico. Estamos aqui, né, com a proprietária do Engenho Bonito, a Jerusa, né, que está nos recebendo, abriu a porta para o canal Na Rota dos Antigos Casarões. Só temos a agradecer por contribuir e somar, né, com esse contexto histórico, né, com informações históricas da nossa região, do nosso Pernambuco, do nosso Nordeste. É um prazer receber vocês, né? Fiquem à vontade, resgatar um pouco da nossa história. Nós aqui do Nordeste fazemos parte, né? Então, uma história rica. Contem com a gente. Vamos conhecer agora um pouco da capela do São Francisco Xavier. Vamos lá. Agora vamos conhecer o interior da capela, né, suas arquiteturas, seus símbolos, né? Isso mesmo. Junto com Jerusa. E vamos agora conhecer essa parte histórica, né, que temos aqui no Engenho Bonito. É verdade. Dessa verdadeira joia arquitetônica aqui do nosso Pernambuco, né? Que tem tanta história para contar ao Brasil e também mostrar um pouco do que foi o Brasil Colônia. E depois, né, vocês vão se deliciar, né, com um texto poético que o amigo, historiador e poeta Alcides fez do Engenho Jerusalém. E é muito bonito. É. Gostei aí da poesia, viu? E a sua palmeira, né? É, e a minha palmeira. Foi plantada por mim, gente. Eu já estou preocupada porque a palmeira está muito grande e isso está significando anos de vida. Pronto, vamos lá conhecer... Estamos aqui, pessoal, também com o João Guilherme, né, que é o dono também daqui, né, é a família, né, que é o proprietário do Engenho Bonito. João Guilherme abriu as portas para o canal Na Rota dos Antigos Casarões. Muito obrigada, perfeito. João Guilherme. Obrigada mesmo por você entender o nosso trabalho. Né? Nós que agradecemos o interesse de vocês em perpetuar essa história dessa propriedade, que tem a sua relevância histórica, na verdade. E é isso que você falou, eu não sou o proprietário, eu sou da família. Meu avô morou aqui durante toda a sua vida, meu pai morou também, até 2021, infelizmente, foi levado pela Covid. E sempre teve o esforço de tentar preservar esse patrimônio, que é difícil, demanda muitos recursos, mas a gente está sempre em interlocução com os poderes públicos e com a iniciativa privada também, para tentar trazer recurso necessário à preservação. E é isso, a gente tem aqui toda a boa vontade de apresentar, porque sabe a importância cultural que isso significa para o nosso estado e para o Brasil também, né? Uma igreja aí do século XVIII, XVII, salvo engano. Eu não tenho esse conhecimento histórico preciso, mas tenho certeza que vocês que estudam e que fazem questão de perpetuar esse conhecimento são conhecedores. Fiquem à vontade, estamos aqui para apresentar. Exatamente. Então, provavelmente aqui... deve ser a parte original ainda, do antigo templo. Pelo que eu escuto, eu não tenho essa data com precisão, mas essa primeira igreja, esse primeiro forte, foi construído nos idos de 1600 e alguma coisa. É. Aí depois foi que no século XVIII, 1700 e alguma coisa, eu acho que no final da primeira
No fim, na metade do século XVIII, 1740, 50, foi que concluíram essa construção aqui. É outro detalhe que a gente vê muito, principalmente no Brasil, colônia, é a questão do docinho de leite, né? Que é esse tipo de losango aqui. Aí por que docinho de leite? Porque era o corte que faziam no doce em barra de leite. Aí ele é um losango. Então você vê que tudo que era feito antigamente tinha uma simbologia, tinha um significado. Aquilo não era feito só por fazer, Não é toque de caixa, né? né? Só pra Isso. Era feito com detalhe, com riqueza e manual. significado de cada coisa. Eu estou fazendo isso, significa isso, né? Caiu um detalhe aqui, viu? Você que tem Vamos lá. descendência árabe. É a questão da porta muxarabe, né? Ou treliça, que era uma questão de privacidade, principalmente na época das donzelas, né? Que preservavam tanto, né? As filhas. Aí, às vezes, você ficava observando o movimento da rua e as pessoas não De fora viam. não vê, de lá para cá. É, isso aí é uma influência árabe. A gente não pode deixar de Ah, no observar caso, isso aqui é também daqui, né? É. isso, é a questão, né, das lápides, né? Sim. Aí João pode falar da questão daqui da lápide e aquela recente aí que é da família de vocês, Isso. Aqui, na verdade, já é de longa data, um proprietário que viveu aqui no engenho. Não é de nosso conhecimento, esse Pedro da Cunha Albuquerque. Nasceu em 26 de abril de 1800 meu e pai. faleceu em 2 de dezembro de 1877. Olha, 1877, desde então que se encontra aqui. Lembrança de sua esposa. Foi a esposa que fez essa lápide para ele. Ele Isso é aí, dali. sepultado, né? É, sepultado aqui. Como eu falei, não é, pelo menos que de meu conhecimento, de nossa ascendência, né? Mas ali sim, ali é meu pai e meu avô. Que recentes, inclusive, 2020 e 2021. Como eu falei inicialmente, infelizmente meu pai foi levado pela Esse Covid. Al é bem Albuquerque. E aí Albuquerque. nós fizemos repositórios aí das cinzas dele. Mensageiros. Que a lata Meu avô peito. Josemar Cavalcante de Moraes foi quem viveu É, aqui. isso mesmo. Foi quem começou a história da nossa família aqui no Engenho Bonito. Foi de 1970, década de 70. Até o pai de Jailson nasceu aqui, se criou aqui e pode contar toda a história de meu avô aqui, a época que se produzia cachaça aqui, álcool, inclusive caminhões levava até para Pitu, vendia para Pitu. Enfim, meu avô que morou foi o grande idealizador disso aqui na nossa família, né? E nos permitiu, isso aqui eu estava até comentando com meu irmão. Eu na minha velhice, quem me dera eu pudesse estar aí sobre essa calçada e apreciando esse cenário que foi o palco da minha infância. Minha infância foi aqui, a infância minha e de meus primos, tudo viabilizado pelo meu avô, que ele gostava muito daqui. Se ele fosse para a cidade no mesmo dia ele voltava, para o Recife ele voltava no mesmo dia. Então ele só queria estar aqui no engenho. Então, só memória Isso é afetiva. afetiva, minha memória afetiva aqui é 100%. Inclusive com os próprios moradores. Jailson, como falou, é da minha época, ele nasceu em 89, né? Eu nasci em 90. Então nossa infância foi brincando aqui no engenho, jogando bola, esconde-esconde. Os irmãos dele também, os mais velhos cuidaram da gente. Os da mesma geração brincavam com a gente. E nossa vida foi aqui. Passar as férias era nossa diversão aqui. E eu cheguei a ver algumas situações na internet, né? E eu vi que você também sempre está disponível, né, a lutar para a preservação disso aqui. Eu sempre teve um Meu pai foi, salvo engano, em 2011, saiu no Jornal do Comércio, ou foi no Diário de Pernambuco. Mas saiu uma reportagem falando dessa igreja que é a Princesa da Mata Norte. Alguma coisa assim que falaram. Posso estar enganado agora com relação ao título. Mas saiu uma reportagem mostrando a iniciativa de meu pai perante os poderes públicos para tentar conseguir emenda. Porque isso aqui é tombado, né? Então nenhuma intervenção pode ser feita sem autorização do IPHAN. E inclusive o IPHAN está sempre nos pressionando a tentar manter e reformar. Só que tem sempre limitação de recursos. Tudo aqui é caro. Qualquer intervenção que você quiser fazer aqui é uma fortuna. Então, assim, a família proprietária sozinha ela não consegue. Inclusive a previsão de lei mesmo, quando um bem tombado não consegue ser restaurado, mantido pelo proprietário, o poder público tem a obrigação da contrapartida. de manter, porque isso aqui, a propriedade é nossa, mas não é algo que serve apenas a nós. Serve ao município, ao estado. E garantir a manutenção disso aqui
É uma garantia da preservação da história. Isso. Da história do Estado, do país, inclusive, né? Porque isso aqui na época colonial tem tudo a ver com a história da colonização do Brasil. Eu estava observando agora desse detalhe, João. É, as ânforas, está vendo essa espécie de jarro aqui? Uhum. E mais, novamente... No centro, né? É, a prosperidade, veja, frutos, flores... É, frutificando, né? É. E outro detalhe também é a questão da presença da cana-de-açúcar, tá vendo? Eu não tinha observado. É daqui que vê melhor, tá vendo? O como das cana-de-açúcar. Sim, tô vendo. É, mostrando o quê? Já a mistura do ciclo da cana-de-açúcar com a fartura, com elementos religiosos, elementos até mitológicos, né? A miscelânea aqui, é uma miscelânea, na realidade. As cornucópias aqui. É. A abertura dela, ela aqui está para cima, verdade. E aqui ela está para baixo. Aí... Parece aquelas, até aquelas trompetas, né? É, porque na realidade... Tá cornucópia. Na realidade, o que é cornucópia? Aí às vezes lembra um pouquinho a... Pensa até que é uma concha marinha, mas na realidade, Zeus, segundo a mitologia, ele foi alimentado pela cabra chamada Taleia. E ele prometeu que ia proteger a cabra, né? Então, tinha a dona da cabra, que quebrou o chifre e dava leite a Zeus. E ele depois protegeu, né? E ela ficou símbolo de riqueza, a cornucópia, né? Que na realidade são chifres. Bem, ó, tem uma estrela ali, ó. Tem uma estrela, é. Cinco pontas. Essa questão de estrela tem alguns significados, viu? Pronto, pode ser cristão novo disfarçado, né? E pode também ter ligação, às vezes, com a maçonaria. É, então, acho que esse nicho aqui era para guardar também. Eu acho que cálice é a parte de credência. É. Patena, cálice. Eu acho que era. É, porque ele tem... Tem uma prateleira. Aí, no caso aqui, é um lavabo. Ah, é aqui, pô. É um lavabo. Aqui, novamente, é a vieira, né? Volutas aqui. Vieira. As volutas, tu sabe o que é, né, João? As volutas, não. As volutas são os cachos do cabelo das mulheres. Porque na Grécia, houve uma época que teve uma moda que as mulheres faziam assim, ó. Sei. Dividia o cabelo, aí juntava... Aí fazia feito um caracol aqui. É, nos filmes eu vejo. Aí aproveitaram esse penteado e deu origem à coluna jônica no capitel. Uhum. E no caso, principalmente no barroco. Em cima não. Isso porque a de cima é realmente assim. Aí você tem toda a flexibilidade de cá pra lá e de lá pra cá não consegue ver. Acho que a seteira é em cima, nessa ponta de lá. A gente sobe aqui rapidinho. Aqui assim você consegue ter todo o campo. Eu ia de te visão. Ajudar aqui também. Eu também. Eu não sei saber onde tem mais. Pra ficar mesmo. Do couro, né? As colunas tossas aqui do couro. É, tem uma diferença entre salomônica e pseudo-salomônica, né? Ela. Também a gente vê a coluna tossa no estilo manuelino. A salomônica. A salomônica em si, ela tem esse espiral. Mas ela dá um intervalo, aí vem as caneluras, uns frisos assim, entendeu? Ou então um friso em espiral. Muito bem, assim. Não. É um detalhe principal aqui, a questão das almofadas aqui na porta, né? A riqueza aqui dos detalhes. Daqui a gente já começa com esse painel aqui no teto, né?
A Casa de Deus, a Porta do Céu, mostra aí o cristianismo, a força religiosa que existia na época. Você vê aqui numa localização como essa, um monumento, né, como esse, foi construído. Tem algo a acrescentar, senhor? Sim, a questão da técnica da escaiola, né, que no caso é o falso mármore, né, que é esse detalhe aqui. Aqui também, né, tem a técnica da escaiola. Era muito comum. Ali é a pia batismal desmontada, né? Que aquela é original mesmo daqui, né? Isso. No caso, esse aqui são putis. Eles não tem asinha, não. Tem asinha, mas assim, tem um corpo completo. Certo. Aí ali tem querubins, que só tem a cabeça e as asas, só não tem serafins aqui. Mas aqui tem duas espécies de anjo, né? No caso, os putins. Putins? Putis. Putis. Que são crianças, né? Em italiano. Mas. Aham. Uhum. Arquitetônico. Né? Aí tem os detalhes aqui, né? Fitomórficos, né? A questão também do período barroco, que são as vieiras, né? Que são as conchas. Muito utilizadas. Pode falar, porque eu estou gravando só. É, mas eu estou falando, já falei já. Aí, João já falou a questão da inscrição em latim, né, João? É bom pegar João agora. Quem vai intercalando. É, registrar aqui a inscrição. Et Domus Dei, et Porta Celi, a casa de Deus, a porta do céu. Mas assim, eu quero que você faça um acréscimo, embora aqui não tenha figura, né? Que seria a figura feminina. É, no caso. Essa parte pode filmar? Ou não? Pode filmar. Aí ali fica melhor. Você vê o forro da igreja como também é rico em imagens. É, a questão aqui do forro, né? É, vemos um detalhe aqui, que é uma passagem da vida de São Francisco Xavier. Ele lá na Índia, né, quando ele evangelizou, vemos até a expressão dos nativos. Ele foi quem mais levou o cristianismo para o Oriente, se não me engano. É, Japão, Índia, uma parte da China, se eu não me engano, Filipinas também. Ele é o apóstolo Paulo do Oriente para a Igreja Católica. Ah, então no caso do padre era esse. É, que ele é diferenciado. Ah, então esse é o do padre, é o Espírito Santo ali. Que significava que ele recebeu a inspiração de Deus para fazer a homilia. Entendi. Está vendo que ele é diferente, né? É. Não tem nesses. É, então vemos aqui essas duas sacadas aqui, interna, né? A balaustrada muito trabalhada, muito bonita aqui. Outro detalhe também é a chama da fé, como vemos aqui nas extremidades, né, das duas sacadas. É a questão do uso da sanefa, né, que é essa parte aqui acima, né, que simboliza assim, uma proteção na época, era um dossel, né, uma proteção, um sobrecel, como chamavam também. E muitos detalhes em folhagem, né, como chamamos de fitomórficos. É, outro detalhe também é a questão da divisão entre os fiéis e o sacerdote, né? Era uma espécie de lugar santo e lugar santíssimo, né? Antigamente, até quando iam comungar, era comum forrar com um tecido branco, uhum, todo trabalhado, e as pessoas recebiam a comunhão aqui, ajoelhada, geralmente tinha um genuflexório aqui. E tinha outro detalhe. Naquele período, as mulheres que estavam no ciclo, né, elas evitavam frequentar a igreja porque estavam contaminadas. Então, era impensável, praticamente, nesse período assim, as mulheres estar tendo contato. Outro detalhe também é a questão da pedra d'água. Mas os homens é que manuseavam, por ser um local santo, né, que para poder haver a celebração,
tinha que ter a pedra d'água para ver o sacrifício da missa. E as mulheres praticamente eram proibidas tocar por conta dessa questão do ciclo. É porque tem um simbolismo na Igreja Católica, porque tem uma tradição que diz que quando a mãe está alimentando e falta comida para os filhotinhos, aí ela fura aqui para escorrer sangue e eles se alimentam do aí, sangue. Aí no caso o pelicano ali nessa parte, essa daqui, né? É, que é aquele pássaro ali. Aí simboliza Jesus Cristo derramando o sangue dele para alimentar a gente que e dar vida. São aqueles pássaros que tem no Caribe, né? São feitos por iuiú. É isso mesmo, pelicano. É, então, tu fala aquele pássaro que está se picando, é? É. Nessa coluna, no final da coluna. É. Se ele tivesse uma chama embaixo, seria fênix, né? Mas no caso aí é o pelicano, que ele está bicando. Que ele está com asa assim, ó. É. Picando o seu próprio peito. É. Vamos lá. Aí aqui no arco cruzeiro, ou arco do cruzeiro, né, que é a parte principal para dar o acesso ao altar-mor, vemos a riqueza aqui, novamente, dos putes, né, que são esses anjos aqui. Crianças, né? Sim, crianças. E muitos detalhes fitomórficos, né, no caso, folhas de acanto, em grande profusão. A questão do capitel aqui, da coluna, e temos uma particularidade, porque também temos ali os querubins, né? Ah, tem a pedra d'ara ainda aqui. Isso aqui é original, tudo original. Isso é a pedra d'ara que chama? Pode suspender? Pode. É, só quem não pode pegar é a mulher. Olha, aí aqui é que colocava a dedicação. Aí, ou um osso do santo, ou um pedaço da roupa do tecido, ou se fosse um mártir, o tecido manchado de sangue. Ó, escreveram aqui, ó, quem estava reformando, pia batismal, cantaria, que bacia. É a pedra. Essa pedra de cantaria geralmente vinha de Portugal, ou pedra de Lióis ou de cantaria. É. Aí aqui coloca a dedicação, veda, ainda tem a marca aqui, que é o papel, o certificado, o nome do santo ou da santa, né? E a procedência, eu acho que aqui foi Marte. Talvez pode ter sido até alguma parte de São Francisco Xavier, viu? Ou do tecido da roupa. Aí eu acho que com o tempo alguém retirou e levou. Mas mesmo assim, ela é consagrada. Uma vez consagrada, para sempre. Para sempre consagrada. É. Aí aquele ditado antigo, né? Pelas pedras se beijam os altares. Porque o padre ele tem que beijar, né, a pedra, que é a pedra do sacrifício. Então, aqui ele colocava o cálice. Era todo o sacrifício da Santa Missa aqui. Aqui é um lugar santo. Tirando esse local, outro local. O Santíssimo é quando ele colocava o ostensório. Aí, às vezes, em brasão, você escuta paquife, também mais ou menos parecido, porque o paquife, na realidade, o cavaleiro usava feito uma espécie de manto, cobrindo o capacete, o elmo, e quanto mais retalhado, mais aquele cavaleiro ia ter estátua, porque eu vinha com a justa, com a lança, aí você vinha com a espada, aí ia rasgando. Aí eles não deixavam mudar, não. Porque quanto mais farrapado, mais guerra enfrentava. Por isso que você vê um brasão, aí às vezes diz assim, ah, essa família ali, olha, trabalhou muito em prol do reino, porque está tudo esfarrapado ali. Para não ficar aquele mulambo, né, como chama, aí utilizaram a folha do acanto, para ficar um negócio mais bonito. Entendeu? Mas na realidade é mulambo mesmo. Aí esse teto aqui, na realidade, ele é um teto... Ó, tem aqueles anjos ali ao redor. É, pronto, ali são querubins. Os... Querubins, muito bem. Aí tem... Ele é em barrete. Por que em barrete? Porque não tem um chapéu que o padre às vezes usa, que ele é assim e assim, não é? Uhum. Aí se você observar, 2, 4... Tem igrejas que ele é mais estreitinho.
O que é que você fala, 2-4? Ah, sim. Não, eu entendi. Aquele que você vê muito na missa do Galo. Você, os padres estão lá com aquele chapéu. Que assim. Fica parecendo um suspiro. Ah, esse teto, né? Representa isso. É um teto em barrete. Entendi. É. Ah, eu entendi. Toda a estrutura do teto. Olá pessoal, vamos dar continuidade a um engenho bonito. Agora, dessa vez, é a Casa Grande do Engenho e demais edificações. Vamos ser recebidos por Jerusa e vem com a gente conhecer mais um pouco do Engenho Bonito, localizado na cidade de Nazaré, Pernambuco. Olá! Olá, Jerusa, tudo bem? Tudo, querida, seja bem-vinda. Muito obrigada, Jerusa, por estar nos recebendo. E vamos conhecer mais um pouco agora do Engenho Bonito, né? Agora com a Casa Grande, né? Estamos sendo recebidos por Jerusa, a proprietária do Engenho, né? Vamos entrar. Vamos lá. Jerusa, essa é a marca registrada do canal. Por onde a gente passa e estamos sendo recebidos pelo dono, a gente costuma deixar essa plaquinha, né, como forma da nossa passagem, agradecimento, né, e também uma maneira da gente valorizar o trabalho dos donos de engenho e preservar edificações históricas, que a gente sabe que é com muito difícil. Custo. Vai ser um prazer, inclusive, colocar essa plaquinha para marcar a passagem de vocês aqui, né, porque manter essas grandes obras, porque são grandes obras que naquela época ninguém tinha uma tecnologia que facilitasse. Então, para a gente é importante encontrar quem dê valor a essa luta da gente para manter isso aqui, porque não é fácil. E o trabalho. Obrigada. E o trabalho na Rota dos Casarões, um dos objetivos dele também é justamente isso, é aumentar a massa de pessoas que têm apreço, né, e queira preservar esses lugares históricos de toda a nossa região. Muito obrigada. Obrigada. Então, se quiser ler. A equipe na Rota dos Antigos Casarões parabeniza os proprietários de casarões centenários por preservar e manterem viva a nossa história, que também é a nossa. Exatamente. Né? Isso não aí só é da que família, é. Né? Exatamente. É a nossa aqui da região, né? Exato. Porque existem vários casarões e de amigos nossos com casas iguais às nossas, igual a essa nossa, que são de engenhos vizinhos, que no passado foram das mesmas famílias. Vamos tentar manter até onde a gente der, que foi um legado do nosso pai, que ele deixou para nós. Ele adquiriu o engenho nos anos 70, já de uma outra pessoa da família Moraes, que era também nosso parente. Então, assim, é um legado que já vem na família. Eu cheguei aqui nesse engenho, eu tinha 11 anos de idade. Entendeu? Então, a gente acompanhou esse desenvolvimento todo aqui e a gente tenta manter em nome da memória dele. Aí o nosso amigo agora, Alcides, ele vai entrar em cena junto com a nossa amiga Jerusa, porque ele vai falar agora das edificações, né? A questão da edificação da casa do Engenho Bonito. Vem com a gente. Estamos aqui com a família, né? Pode fazer as honras. Eu vou apresentar minha mãe, Margarida Cavalcante. Olha para lá, mamãe. E o meu sobrinho, João Guerra. João Guilherme Cavalcante Guerra. Ou é Guerra Cavalcante? Guerra Cavalcante. Guerra Cavalcante. Eu brinco com ele porque é João Guerra e não João Cavalcante. Né? Que tem muito antepassado com esse nome. Né? Então vai ser um prazer mostrar a casa para vocês. Ela é uma casa que preservou o estilo. Agora não tem móveis antigos, mas vocês vão verificar os desenhos de contorno das janelas. Janelas duplas, a parte de vitral e o piso, que é o que tem de mais bonito. Vamos conhecer um pouquinho da arquitetura, né, da parte externa. Né? Tradicionalmente, né, as casas aqui da região do período da cana-de-açúcar, o tradicional alpendre, né, questão de arejar, proteger a construção, e alguns detalhes aqui, né, como o caso aqui da cartela, aqui na parede, um elemento decorativo.
as bandeiras em ferro, trabalhado. Eu acho que o principal daqui são as portas, janelas e o piso. Entendeu? É. É, que são ladrilhos diferentes para cada setor da casa. Só os quartos que são com madeira, né? São assoalho. É assoalho. Mas aqui toda a casa é toda no ladrilho. E as portas, elas são mantidas como a gente comprou a casa. São duas portas, né? Tem essa porta aqui interna, tá certo? A parte de cima que é para arejar. E ainda tem essa outra porta que dá uma segurança maior. Então, são mantidas da forma como a gente adquiriu a propriedade. Mesma coisa são as janelas. Também é porta, janela dupla também, né? Tem a parte do gradeado e a parte que fecha como um todo. A parte de cima, com o gradeado de ferro, que eu não sei assim historicamente como você chama, né? A bandeira, também está preservada. E os cômodos da casa, todos os quartos têm conexão. Um quarto tem conexão com o outro. Esse quarto primeiro tinha conexão com o quarto seguinte, só que minha mãe aqui fechou a porta. Mas para os outros vai passando. A porta passa de um quarto para o outro. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Aqui. Ai, meu Deus, é porque não tá bom para filmar isso aqui. Ó. Tá vendo? Sempre tem a passagem de um quarto para o outro. Isso aqui, nesse daqui também tinha, só que papai fechou, né? Mas sempre teve a passagem de um quarto para o outro. Aqui é tudo conectado, né? Aí você vê que os ladrilhos são totalmente diferentes, né? Esse aqui é que não vai dar mesmo para ver, porque esse está com a cama. Não sei se vai ficar legal. É, móveis improvisados, entendeu? Mas todo quarto aqui tinha essa conexão, que é característico. E sim, gente, ainda tem o forro, né? Esse forro aqui treliçado com aquela parte sai blusa, que é um forro característico do passado, das casas, né? Esse aqui ainda tem esse... Como é que eu posso chamar? É um charabe, né? É treliçado. Isso. Agora esse daqui é todo completo. Tá mantido tal qual como sempre foi. E até, né? Para arejar a casa. É, para arejar, né? A questão era ventilar a casa, né? Esse daqui é todo na madeira. E os quartos, se você ver, são todos de assoalho. Todos de assoalho. Entendeu? Então, nessas características, eles são bem preservados. Existiam algumas. Os quartinhos lá atrás que a gente derrubou, né? E a cozinha, obviamente, fez uma reforma grande. Banheiro, a gente fez uma reforma recentemente, porque é um banheiro para a casa toda. Aí, quando tem muita gente, fica um pouco tumultuado. Entendeu? Se adaptar. Tem que se adaptar. É, mas não são santos antigos, não. Aí são... Esse Santo Antônio foi até eu que pintei. Aquele, eu sou uma moça prendada de coisas manuais. Eu já fiz muita cerâmica, bordados, tapeçaria, entendeu? Sempre gostei de fazer. Hoje em dia eu não faço mais nada. Trabalho, trabalho, trabalho. Só. Aí Santo Antônio. Já faz muito. Aí veja, esse piso aqui é totalmente diferente, tá vendo? Cada compartimento da casa tem um piso diferente. Né? Essas questões aqui, características, elas são mantidas. Mas, assim, a questão de piso, portas e janelas, isso aí é mantido do tradicional da casa mesmo. Quando a gente chegou, isso já era mantido. Quando você fala sobre aquelas portas, vamos lá. Aqui tem a chapeleira. Esse aqui é meu pai. Quando era jovem. Esse é seu pai. É. Isso aqui também é o meu irmão. O pai e a mãe de João Guilherme. Esse aqui é o nome? É Gera, Jerônimo. Jerônimo, é, né? Meu irmão mais velho. Mais velho. E esse aqui? José, esse aí é meu pai, Josemar Cavalcante. Lá está o túmulo dele na capela. É, as cinzas. Dele e do meu irmão. Jerusalém. Eu vejo... E tem aqui que é meu avô. Vovô Celso, o pai do meu pai, Celso Xavier, de Moraes Andrade. E aqui minha mãe, quando era jovem, acho que mais ou menos na mesma faixa de papai, quando eles casaram.
E essa aqui sou eu com 12 anos. Nos meus 12 anos de vida. Uma foto que foi tirada num fotógrafo de Nazaré da Mata. É, seu Zé Augusto. Essa escrivaninha, apesar de ser escrivaninha de sanfona, isso aqui é um senhor que tem em Nazaré, que fabricou. É daquela sanfonada, né? Mas isso foi esse... Tá de machetaria aqui. Né? É, mesma coisa esse aí, tá vendo? Também foi ele que fez. Ele... Tem peças lindas lá. Agora, essa cama aqui, deixa eu ver se é essa. Essa aqui. Não, não é essa não. Acho que é a do outro quarto, que é mesmo modelo. Essa aqui foi do meu avô. Do pai de mamãe. Que a gente trouxe lá. Eu tenho na minha casa uma penteadeira antiga que eu ponho na sala. Que foi de lá do engenho de vovó que eu peguei também. Tá lá meio largada, abandonada. Posso ir daqui? Pode, querido. Cofre lindo. É, esse cofre eu não sei a história dele, não. Não tenho nem ideia. Lá na usina tem um lindo, né? É inglês. É inglês, é. Mas esse é muito bonito. E se eu não me engano, parece que a gente viu um cofre assim, dessa procedência, não sei se foi lá em Ventura. Bem capaz. Rio de Janeiro. Bonito ele. É. E tem até as placas, né? Cofres, fogões, progresso. Adoro. Essa escultura foi eu que fiz, essa mulher pelada aí. Foi mesmo. Eu fazia muita modelagem de barro. Aí no caso aqui, essa aí foi Dolorita, a tia de João Guilherme, a tia-avó de João Guilherme, que pintou. Ela gosta de mostrar. Adora pintar. A gente morava no Engenho Santa Rosa, município de Ipojuca. Mas foi quando a usina era engenho da usina Salgado. Aí a usina começou falindo. Aí antes que ela falisse e manchasse tudo, um amigo nosso arranjou esse engenho. E Josemar comprou o engenho. Primeiro arrendou e depois comprou. Amigo não, primo, né? Um primo, amigo e primo. Era José Porfírio de Andrade Lima. Foi do Banco Nacional do Norte. Era presidente do Banco Nacional do Norte. Não era o dono, não. Era presidente. Era sócio. Eu sei lá, uma coisa dessa. Uhum. Aí foi ele que conseguiu esse engenho. E ele arranjou, na época, estava financiando para comprar terra. Financiava, ele arranjou um financiamento. A gente liquidou lá. E meu sogro também deu uma ajuda. Assim, a gente veio para cá e aqui ainda estamos. Cinco raiz. E quando veio aqui, funcionava o quê? É cana mesmo. Era cana. Era um engenho antigo. Aqui era cana. Ali embaixo era que só tem as colunas. Era um engenho Bangue. E depois, quando o Josemar veio para cá, ele transformou numa destilaria. Porque não existia mais engenho Bangue. Transformou numa destilaria. Aí passou um tempo para a destilaria, depois ele deixou e caiu. Só de pepunha tinha tirado aqueles tijolos. E vai quando chegaste aqui, essa casa já existia? Já existia. Mas estava como a casa, estava preservada? Não, estava mais ou menos preservada, porque o dono dela, também era uma pessoa que tinha posses e tinha outros engenhos. Aí ele queria vender esse, que inclusive ele era dono do engenho Lagoa Danta, que fica na pista, logo aí depois de Nazaré. Quando vieste daqui a capela, estava preservada? Estava preservada. Foi Paulo Guerra que tomou essa igreja. E neste caso, a comprou então a propriedade da usina? Não, não. Comprou de Clóvis Monteiro, que foi dono do engenho Lagoa Danta também. Comprou ele. Que já era também, já tinha comprado de outro dono. Ah, mas já fazia tempo. Ele tinha comprado, tempo. Inclusive, a um parente meu, por parte de mãe, que era João Guerra. Era? Era doutor João Guerra. Que era, salvo engano, irmão do meu bisavô, parte de mãe. É. Meu bisavô estava em aí era deles. Depois foi para Clóvis Monteiro e depois para o meu avô, parte de pai. E, João, você falou que aqui tem muito valor afetivo, né? Com certeza. Você fez
muitas aventuras aqui nesse engenho, não foi isso? A minha infância, assim como a dos meus primos, foi aqui, né? Era. E assim, antigamente tinha muito morador, tinha muita casa de morador. Não existia o êxodo rural. Então a vida aqui era muito intensa. Todo final de semana, todos os dias, tinha muitas pessoas circulando por aqui. Então a gente se juntava com os filhos dos moradores e jogava bola, brincava de esconde-esconde. Quando era no final da tarde, estava jogando dominó na casa de seu Luiz, que é uma casa que fica... uma casa de morador depois daqui da Casa Grande. E ele tinha uma venda também, então a gente estava sempre lá comprando biscoito, pipoca, esse tipo de besteira que criança gosta. E a nossa vida foi aqui. Aqui eu fiz muitas aventuras, relatamos aqui, inclusive meu acidente de moto. Levei muitas quedas a cavalo, já fui picado por maripondo, já pisei em tesoura de cortar jardim, cortei o pé. E minha tia Jerusa sempre me socorrendo aqui. Dei muito trabalho a ela. Ela morava aqui nessa época da minha infância. E todas as férias e finais de semana nós passávamos aqui. Então, tudo que acontecia com os primos. Ela socorria. Socorria, sobrava para tia Jerusa socorrer. Então, além do valor histórico para toda a região, tem o valor afetivo da família. Afetivo, é. Aqui tinha carro de carneiro, bem de Zandai. Tinha um boi aqui, que então já tem reposto de ter deixado de vender aquele boi. Porque geralmente a raça de boi, de gato, desse Nerório, aqueles brancos, é um boi brabo. Mas tinha esse que era diferente. Eu nunca vi um boi tão manso daquele. Era um touro. Baixava a cabeça... para subir, por menino subir. O menino montava nele. Eu nunca vi um boi daquele, não. Nasci e me criei em engenho. Esse boi, ele foi desmamado. A mãe morreu e aí precisou ser criado à base de mamadeira. E meu avô que criou ele à base da mamadeira. Então ele foi um boi que cresceu com a nossa proximidade. Era um boi chamado Branco. Foi desmamado a mãe. Faleceu depois que ele nasceu, morreu depois que ele nasceu, e aí foi criado na base da mamadeira. E aí meu avô, a gente pequeno também dava mamadeira, e aí ele cresceu, ficou aqui manso. Ele era solto no cercado, quando vinha, passava aqui na cocheira, ficava na cocheira, e a gente andava nele, ele abaixava a cabeça para a gente subir, ele deitava para a gente ficar alisando ele, então realmente era um boi de estimação. E quando o Josemar adoeceu, arredou o engenho à usina, aí a usina desmanchou o cercado de boi todo, porque tinha boi e tinha cana. Aí teve que vender o boi, mas eu me arrependo hoje, eu tenho remorso de ter deixado de vender o boi, porque eu tenho tanta gente parente que tem engenho, eu tenho passado para eles, para um deles, né? Mas toda vez que eu falo isso, eu me lembro, eu tenho remorso. Não devia ter vendido para matar. Como foi mencionado, tinha carro de carneiro aqui. Quer dizer, tinham dois carneiros. Era um chamado Petribu e outro Caldeirão. Alguma coisa desse tipo, então, não lembro. Combirão. Combirão e Petribu. Eram dois carneiros mais robustos que colocávamos feito um carro de boi, só que numa menor proporção. E a gente tudo pequeno subia no carro de carneiro e ia puxando por essas estradas. Eram muitas histórias. Remete à construção, né? Remete a trabalho. Isso. Um engenho, uma invenção. Então aqui propriamente era um engenho. Sempre que a gente estava, alguém lá em cima perguntava, cadê fulano? Aí alguém gritava, tá no engenho. Quer dizer, estava aqui nessa área. Aqui chama-se de engenho e moita também, moita, né? Moita, exato. Mas aí na nossa infância, o engenho propriamente dito era isso aqui. Se alguém dizia, fulano tá no engenho, aí vinha aqui embaixo e procurava. Nessa área. Hoje a gente pensa em engenho, aí corresponde... Engenho é a estrutura toda. Né? É. Mas porque casa engenho... Grande, cesala, capela, tudo parte daqui, né? Do trabalho. Tudo parte do trabalho. Aí, além do engenho, tem a casa grande, onde residem os proprietários, tem as casas dos moradores, tem a cocheira, tem a outra estrutura, a capela, que compõe o conjunto. Aqui nós estamos numa construção que sempre serviu de cocheira, né? Aqui ficavam os cavalos, naquela parte de lá, os burros, que eram animais de trabalho, que carregavam cana, capim, usavam as cangalhas para carregar, transportar esse tipo de plantação. E aqui a gente tem uma área que servia de curral. Essa construção aqui, dentro dela, ela era toda arrodeada de coxos. Então, os bois, quando vinham do pasto para cá, para serem vacinados ou para... fim de contagem, qualquer tipo de manejo,